Só quero ajudar. Que tal me perguntar sobre os protocolos de segurança de Sebastopol? Isso não é autorizado nesta instalação. Não é a vez agora. Ora, vamos. Venha comigo, por favor. Thank you.
frente à Sigson Tecnologias de Comunicação, aos serviços de suporte técnico e a Gemini Soluções Exoplanetárias. Não vou morrer aqui, sem chance. Por favor, não se afaste de sua bagagem ou equipamento. Lamentamos muito a atual interrupção nos serviços. Estação que atende ao Shopping Solomos Galeria, a Agência Federal Colonial e a Sigson Suítes Habitacionais. Se achar nosso serviço de transporte deficiente, preencha um dos formulários disponíveis. Estação que atende à instalação médica San Cristóbal e ao sintético Sigson. Ripley? É você, Ripley? Tente descansar. Como ela está?
Ela precisa de cuidados. A área médica é perto, mas não quis deixá-la. Eu vou investigar. Verei o que encontro. Fique com ela. Vou tentar consertar o amplificador de rádio. E se essa criatura aparecer? Se esconda. Detectada a violação de segurança não autorizada. Todo o transporte foi desativado por ordem de Apollo. Segurança é importante para nós. Por favor, relate imediatamente quaisquer defeitos no transporte.